oração da noite. Querido irmão, querida irmã, é noite e é tempo de agradecer a Deus por mais um dia de vida. Que hoje, querido irmão, querida irmã, possamos rezar a nossa oração da noite, agradecendo pelos dons, pelos momentos bons e pelos momentos ruins, e pedir a Deus que amanhã, ao amanhecer do dia, possa suscitar em nossos corações o desejo sincero, forte no nosso coração, de amar e ser aquilo que Deus quer. Senhor, obrigado por mais este dia. Obrigado pelos pequenos e grandes dons que a sua bondade colocou em meu caminho. Em cada instante desta jornada do dia de hoje. Obrigado pela luz, pela água, pelo alimento, pelo trabalho, por este teto. Obrigado pela beleza das criaturas, pelo milagre da vida, pela inocência das crianças, pelo gesto amigo, pelo amor. Obrigado pela surpresa de sua presença em cada ser. Obrigado por seu amor que nos sustenta e nos protege. Pelo seu perdão que nos dá sempre uma nova oportunidade e nos faz crescer. Obrigado pela alegria de ser útil a cada dia e por isso ter a oportunidade de servir a quem está do meu lado e de alguma forma servir a humanidade. Que amanhã, Senhor, eu seja melhor. Quero, antes de dormir, perdoar e abençoar a quem me magoou neste dia. Quero também pedir perdão se magoei alguém. Abençoa, Senhor, o meu descanso, o descanso do meu corpo físico e o do meu corpo astral. Abençoa também um descanso dos meus entes queridos, meus familiares e meus amigos. Abençoa desde já a jornada que vou empreender amanhã. Obrigado, Senhor.